Boa tarde a todos. Diretriz 2020, Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto vesperal do dia 26 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Oração Amatsu Norito, oração messiânica. 赤浜原にかんずまります。かむろぎかむろみのみこともちて、すめみおやかぬいざなぎのみこと、つくしのひむかのたちはなの、おどのあはぎはらに、 みそぎはらいたもときになりませるあらいどのおかみたちもろもろのまがごとつみけがでをあらいたまえきよめたまえとまおすことのよしよ まつかみくにつかみ、やおよろずの神たちともに、雨のふちこまの耳、ふり立てて、きこしめせと、かしこみかしこみもまおす。 見ろくおみかみりたまえさきえたまえ。見ろくおみかみまもりたまえさきはえたまえ。 教えみ親主の神守りたまえ咲きはえたまえ。教えみ親主の神守りたまえ咲きはえたまえ。 Ó Supremo Deus, Criador e Doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante dessa grande purificação, sem precedentes da história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria. Para ultrapassar este momento, que apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade, que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Haemase <music> Tamati Haemacê Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa Nova era a que a humanidade há muito veio aspirando agradecemos por nos guiar ao vosso plano agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz seja o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz! Abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas, assim seja. Receberemos de orei. término do jorei. Leitura de ensinamento. Eliminação do medo. Conforme venho repetindo, nosso objetivo é a salvação da humanidade. O que em poucas palavras, significa eliminar da sociedade toda espécie de medo. Evidentemente, os maiores medos do ser humano vêm a ser a doença, a pobreza e o conflito. Dentre os três, o principal, indiscutivelmente, é o medo da doença. Nada é mais ameaçador para o ser humano. Certamente, ninguém conseguirá estar livre dessa apreensão enquanto estiver vivo. O segundo medo é a pobreza, que, evidentemente, é motivado pela própria doença. E a realidade nos mostra que, por, mai por mais que a cultura se desenvolva, o medo da doença, ao invés de diminuir, tende a aumentar. Diferentemente do passado, as pessoas de hoje têm muito medo dos micróbios, considerando-os causadores das doenças. Em vista disso, Medidas consideradas adequadas estão sendo tomadas, tais como exame de saúde, vacinação, radiografia, entre outras. Todos os estabelecimentos criados para prevenir as doenças, ou seja, postos de saúde, sanatórios, hospitais públicos e particulares, etc., dispõem de muitas instalações. As imensas despesas e a mão de obra necessária são incalculáveis e o ônus imposto à população não é nada pequeno. A vultuosa quantia empregada no tratamento de uma doença e o prejuízo gerado pela impossibilidade de trabalhar acarretam as maiores dificuldades econômicas para os familiares. E tal situação piora quando o enfermo é o chefe da casa e vem a falecer. O medo da guerra é um grande sofrimento que pode ser verificado claramente por meio da situação que a humanidade está enfrentando. A eliminação desses três grandes medos é a importante tarefa imposta à humanidade. A bem da verdade, até hoje o ser humano viveu em um mundo de sofrimento ininterrupto. E se realmente Deus existe, seu incomensurável amor. Não permitirá que a humanidade permaneça por longo tempo nessa situação. Indubitavelmente, esta época de sofrimento terá fim e nascerá o paraíso terrestre, pleno de virtude e beleza. Absolutamente certos disso, imbuídos da mais inabalável convicção, estamos nos empenhando com força total. Por tudo isso, estou convencido de que a verdadeira missão da religião. Eliminar os três grandes medos aqui citados. Meixo Sama, Alicerces do Paraíso, Volume 2, Trechos. Experiência de Fé, Luciano Ulisses dos Santos Ramos, Igreja Santa Catarina, Jorei Center, Criciúma, Santa Catarina. No dia 12 de dezembro de 2018, após sair da dedicação no Jorei Center, sofri um grave acidente de moto. Em que quebrei o pulso direito. Fui prontamente atendido e o médico afirmou que eu precisaria operar o pulso. Assim, a cirurgia foi marcada para a semana seguinte, enquanto isto, foi colocado uma tala no braço. Nesse período, recebia de em casa e, assim que tive condições, passei a ir ao Dorey Center, onde recebia cerca de sete a oito de Ao mesmo tempo intensifiquei a leitura de ensinamentos de Meishu Sama em senti, e senti que essa prática me proporcionava tranquilidade e discernimento para enfrentar os desafios do momento. Na semana seguinte, retornei ao hospital para a cirurgia. Antes do pro, procedimento, foi solicitado um raio-x. Após avaliar o resultado, o médico que me atendeu e que não era o mesmo que me atender anteriormente, Relatou que a cirurgia não seria necessária. Saí de lá esperançoso, mas querendo ter a devolutiva com o médico que me examinou na emergência logo após o acidente, pois me preocupava com a calcificação do braço estar ocorrendo de forma incorreta. Ao procurá-lo no hospital, relatei-lhe que for informado que não precisaria operar. E ele me disse que dificilmente teria se enganado e solicitou um novo exame. Nesse interim, conversei com ele sobre o Diorei e de como eu havia rece o recebido de forma intensiva durante esses dias. Após o resultado da radiografia, ele confirmou que eu realmente não precisaria operar, pois o braço estava se calcificando de forma alinhada. E ainda demonstrou o desejo de conhecer um pouco mais do Diorei, deixando-me extremamente feliz e grato. Atualmente estou completamente recuperado e com todos os movimentos preservados. Sigo dedicando na ministração do Diorei limpeza da unidade, encaminhamento de pessoas, oferta do donativo de gratidão, entre outras práticas da fé messiânica. Agradeço a Deus. A Meixo Sama e aos meus antepassados, a proteção e as graças recebidas, bem como a assistência religiosa recebida por intermédio dos membros durante minha recuperação. Muito obrigado. Encerra-se assim o culto vesperal do dia 26 de abril de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. A todos, nossos mais sinceros agradecimentos. Boa noite a todos, todos estão bem? Mais uma vez, graças a Deus e Meixo Sama, estamos aqui juntos na sede central, participando da oração vesperal, orando por toda a humanidade, junto com todos os senhores. Muito obrigado. Em alguns dias tivemos a permissão também de transmitir os cultos a partir do solo sagrado, não foi? Os senhores gostaram? Ah, obrigado, ouvi bem, gostaram, né? Mas hoje de manhã, no culto matinal do nosso Solo Sagrado, um ponto que o nosso presidente nos lembrou, comentou na transmissão das suas palavras, foi sobre a mudança que houve no próprio terreno do Solo Sagrado de uns anos para cá. Porque, como os senhores viram nas imagens exibidas pela Exonome TV, a fauna, os animais silvestres estão reaparecendo, estão vivendo em harmonia e em, até em grande quantidade voltaram. Porque, como ele nos lembrou, né, quando a igreja adquiriu o terreno e iniciou a construção do solo sagrado, é, em terrenos próximos ao solo, e principalmente um terreno que fica atrás do nosso templo principal, havia a prática da agricultura convencional. Agricultura que utiliza agrotóxico e adubo químico. Então, mesmo durante a construção, até mesmo durante na época da inauguração, percebia-se que não havia muitos animais silvestres. Né? E a igreja, graças à dedicação de todos, com o tempo conseguiu adquirir aquele terreno e iniciar naquele terreno a prática da agricultura natural ensinada por Sama, que não utiliza adubo nem agrotóxico. Os anos foram se passando. Junto com todos os senhores também a dedicação de todos os membros, frequentadores, simpatizantes da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, que foram até o solo sagrado, também foram foi reflorestado, né? muitas árvores foram plantadas, algumas milhares de árvores junto com os senhores, e não estou exagerando quando falo milhares de árvores, e também o terreno, aquele terreno que utilizava agrotóxico, e adubo químico, foi cultivado pela agricultura natural messiânica, sem adubo, sem agrotóxico. Passados os anos, o que aconteceu? Nota-se que, além de nós termos lá um modelo de que é possível a produção de alimentos com forte energia vital em quantidade adequada para a humanidade sem a utilização desses elementos químicos, o modelo está vivo, está lá. Ao mesmo tempo, começaram a surgir e ressurgir muitos animais que tinham desaparecido. A fauna se reconstituiu. Com a dedicação dos senhores, as árvores que foram plantadas, árvores de todos os tipos, inclusive muitas árvores floríferas. Né? Então, assim, fica claro que quando o ser humano, no seu pensamento, no seu sentimento, na sua vontade, se determina a construir, é possível. Ele recebe força, proteção para construir. A construção do paraíso terrestre é algo possível e que está como modelo, tem como modelo o nosso solo sagrado. Então se todos nós nos determinarmos a construir o paraíso terrestre nas nossas igrejas, no Joreis Center, no nosso local de trabalho, no nosso local de estudo, nos nossos lares, se essa determinação estiver forte em nosso espírito, gradativamente nossas palavras e nossas ações também se tornam construtivas. E aí podemos edificar esse paraíso e auxiliar muitas pessoas nesse caminho. É algo que parte do nosso espírito, do nosso pensamento, do sentimento, da nossa vontade. Só que precisa estar bem determinado e decidido. E nós temos a orientação para esse caminho, aos ensinamentos de Meishu Sama, que precisamos ler diariamente. Também estamos concretizando esses modelos de paraíso estão se concretizando na vida de muitas pessoas, como a experiência de hoje. Como a gente havia comentado antes, pessoas que estavam com previsão de fazer uma cirurgia, ao receber Jorei intensamente, com acompanhamento médico, recebendo Jorei, recebendo Jorei, a cirurgia não foi mais necessária. A força natural do corpo ganhou condições de recuperar o próprio corpo. Então, nós temos o ensinamento de Meixo Sama, nós podemos canalizar a luz divina, podemos receber a luz divina pelo Jorei, e temos o um modelo no solo sagrado, que também. Além da agricultura natural, mês a mês tem muitas flores, flores lindas, maravilhosas, criando um ambiente de belo que também precisa vir para o nosso pensamento, sentimento, para nossas palavras e ações. Então o caminho está aí, nós estamos juntos nesse caminho. Por favor, pessoas que estão nos assistindo em qualquer local do mundo, inclusive as pessoas também que moram sozinhas, não se sintam sozinhas. Pode até morar sozinha, mas não está sozinha. Estamos juntos, unidos, seguindo esse ideal e vamos construir o paraíso terrestre. Vamos pedir a Deus e Sama força e proteção, mas vamos corresponder a essa força e proteção com a nossa decisão e com a nossa dedicação. Muito obrigado. Muito feliz de poder entrar em contato com os senhores hoje novamente. Agradecemos a Deus e Meisama e a orientação que estamos recebendo. Saibam disso. Estamos juntos. Que os senhores tenham um bom final de domingo. Iniciaríamos a semana também juntos, na mesma oportunidade, participando aqui do culto matinal da sede central. Muito obrigado, boa noite para todos.